That I can't lose. I never needed you to give me things. I never needed you to die. Pessoal, por aqui Gustavo Souza. Como é que vocês estão? Que massa estar aqui com vocês, aqui no YouTube nesse exato momento, aonde nós vamos falar aí sobre fotografia básica para newborn, como regular a sua câmera do zero. O que, que eu vou fazer? Eu vou aqui atrás, aonde você está vendo esse bebezinho aqui, op, aqui assim, ó, ó, atrás de mim. Vou fazer uma foto e vou destrinchar para vocês as minhas regulagens como um ponto de partida para vocês fazerem suas fotos. Ah, Gustavo, eu não tenho flash, não tem problema, porque eu vou vir aqui depois, olha, numa é, deixa é, pega essa câmera e joga para lá. Eu vou vir aqui depois, aperta aqui e gira. Eu vou vir depois para uma luz artificial ou oh, uma luz natural ó aqui onde a Kátia está colocando tá vendo essa janela aqui eu vou colocar esse puff aqui e vou regular a câmera na luz natural pode voltar lá, Muzinho, obrigado para luz natural para você ver bem legal tá como que eu faço as minhas é, regulagens tá regulagens isso que vai ser muito massa então a cib já tá ali olha posicionada posicionada é, e só que eu, eu preciso de uma coisa aqui vocês eu preciso que vocês encham esse vídeo de like e vamos conversar bastante aqui no chat. Eu quero tirar a sua dúvida aqui na fotografia Newborn com relação à parte básica, a parte de ajuste de câmera e setup de câmera, tá? Por que, que os likes? Porque é, vocês vão ajudar a gente. A mostrar esse conteúdo para mais pessoas e assim vocês vão estimular aqui o eu e a Kátia a fazermos mais e mais vídeos e lives para vocês. Olha quem tá aqui: a Adriana já deu um. Olá, a Tati, cheguei. A Jana disse assim: cheguei. A Tati já chegou mandando bala aqui, perguntando: é dá para fazer com a Kenno T7? Nossa, dá de sobra, Tati. E vamos lá, vamos lá com isso. Gente... É, eu não sei se vocês sabem tem em algum lugar aqui do, do vídeo tem aqui embaixo entendeu aqui embaixo do vídeo tá rolando tá rolando um grupo vip nosso um grupo vip para é, o nosso combo de fotografia para quem tá aqui na Live eu já coloquei aqui o, o, o link tá e eu vou eu vou mostrar para vocês tá o, o que que vai rolar é, nessa semana a gente vai fazer uma condição única e exclusiva para o que a gente chama de combo de fotografia newborn, que é, que é, eu vou mostrar aqui para vocês, que é a nossa, é, o nosso produto, né? Estudar é, cheirinho de bebê, tá? Que são os nossos presets para você deixar a sua foto, olha só, o antes e depois, maravilhosa com apenas um clique, tá? Só que se você for comprar hoje ele está hoje a 297 reais. Porém, dentro do nosso grupo VIP, com a nossa é, promoção Black Friday, vai sair diferente. E junto com a coleção Cheirinho de Bebê, vem a Soninho de Bebê. Tudo numa plataforma só, entendeu? Que é você aprender, junto com a Kátia, a fazer o newborn dormir rapidamente para você ganhar tempo nos seus ensaios, fazer fotos extras, para ter um ensaio produtivo, para você colocar o bebê facilmente nas poses e aumentar o seu faturamento. tá? Para você ter ideia, olha só, só de bônus, só de bônus do cheirinho de bebê, olha o que, que tem. Nossa mentoria por seis meses. Ah, mas dentro do grupo não vai ser só seis meses. E tem muitas aulas. Olha quantas aulas de fotografia. Entendeu? Newborn. Preset: o que é esquema de luz. É, fotos 100% nítidas na fotografia newborn muito mais sem falar aqui do soninho de bebê todos esses bônus tá aula de edição de imagem é, é, playlist os nossos melhores vídeos tem mais de 20 vídeos no YouTube assim concatenados numa playlist certinha para você assistindo um palestras ebooks, entendeu não dá pra ficar falando tudo que é muita coisa Fora os bônus exclusivos que terão somente para quem está aqui no grupo VIP e o nosso, e só se você chegar no nosso grupo VIP, ao longo do dia a gente vai postar o nosso e-book Como enrolar o newborn no rap. Então, meu, já era para você estar tá lá, né? Já era para você estar tá lá no grupo. É só clicar aqui. Cara, então, pessoal, quem tá aqui no Instagram, corre e vem pro YouTube, por favor, porque senão você vai ficar sem esse conteúdo massa, tá? Eu vou agora, eu vou agora fazer aqui umas fotos, tá? Com a Sib, Vocês devem conhecer a Sib. Eu vou andar, vou me, me movimentar. É, a Kátia tá ali e ela vai me ajudar com relação ao áudio para ver se vocês estão ouvindo. Ela vai estar tá ali vendo as perguntas de vocês. A Kátia vai me falar, olha, tal pessoa me falou pergunta, porque eu não vou conseguir ficar toda hora aqui no chat. Tá legal? Posso começar? Posso começar? Eu preparei para começar primeiro aqui, olha, para fotografar com o flash, tá? Eu vou explicar para vocês a regulagem do flash. Vamos começar agora, já vamos começar agora. O que acontece, tá? Deixa eu só, só dar uma olhadinha no chat aqui, como é que vocês estão. Tenho, um, tá, galera aqui, bom dia, bom dia, bom dia, abraços, maravilha. Gente, vamos começar aqui. Ó, eu tenho aqui a minha câmera. E aqui eu tenho um rádio flash. Eu clico, Esse aqui é um transmissor. Ele transmite o sinal para o meu flash lá dentro. Eu clico aqui, olha, e ele dispara o flash. Ó, ó, ele dispara, tá? E é isso que eu vou fazer. Para a fotografia newborn, o, o, a potência que eu uso é muito baixinha. É muito baixinha, olha. Eu vou colocar 1 um barra 128, ó. 128. 128. Ó, bem, um bafinho de luz. Muitas pessoas compram os flashes mais baratos, essas tochas de luz mais baratas. E o que acontece? Elas se arrependem, porque eles não têm essa potência 128, vai até 1/16. Um e é muita luz para o bebê e a luz fica estourada, né? porque a gente usa uma configuração aonde a gente deixa o fundo embaçado, que eu vou mostrar para vocês aqui como é que eu faço. tá Tem gente que ainda não sabe disso. E aqui é minha configuração inicial. Eu vou lá, vou medir a luz, eu vou mostrar para vocês o que, que eu faço com balanço de branco e tudo mais. Tá legal? É, vamos lá, posso ir lá? Me deixa saber aqui o pessoal do chat, né? Alguns devem tá pensando aí, Gustavo, demorou, né? Então vamos lá, ó. Vou aqui. Essa cadeira eu vou deixar ela para cá. Deixar ela pra cá. E a gente vai fotografar aqui com a nossa Cib. Tá? Ó. Então. Eu tenho aqui. Deixa eu colocar um pouquinho mais alto. Aqui. Então, eu já tenho aqui o meu é, ponto de início para começar as fotos. Eu vou dar um clique aqui. Entendeu? Eu vou ver se tá ok. Tando ok... Eu vou depois aí no computador, vou baixar rapidamente a foto aqui no computador, vou mostrar para vocês como que foi e qual foi a regulagem que eu usei. Tá legal? Então eu vou fazer a foto. Gente, só que é o seguinte, eu vou precisar fechar aqui um pouquinho a luz. Ó. Vou fechar aqui. Desliga a luz aí para mim. E eu vou fazer a foto bem rapidinho. Porque esse tipo de foto, a iluminação ela é controlada, tá legal? Eu tô no escuro aqui, é, tá, meio, tá, tá meio estranho, ok, mas eu vou fazer a foto. Fui. Espera aí que não saiu o flash. Opa, agora foi. Maravilha. Fiz a foto, agora pode ligar aí. Nessa minha condição de luz, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou baixar a foto e vou mostrar aqui para vocês como que ficou. Opa, deixa eu ligar aqui. Essa daqui é um ponto de partida para vocês fazerem em casa, ainda mais quem quer começar aí com... É... Licença, galera, eu tô aqui bem na frente de vocês. Ah, espeta aqui para mim. Kátia vai colocar lá. E o que, que eu vou fazer? Eu vou espelhar a minha tela agora. Gente, essa aula é muito massa. Eu preciso verdadeiramente que vocês curtam e compartilhem esse vídeo. Vai ser muito importante. É como se você estivesse dando um abraço para mim e para a Kátia. Em mim e na Kátia. Entendeu? E quem aqui está no Instagram, corre para YouTube. Vocês estão perdendo. Tudo isso está passando em primeira mão aqui no YouTube. E eu vou responder e interagir com as pessoas que estão no YouTube. Então, a galera aqui do Insta, vocês vão fazer o quê? Link na bio, ó. Link na bio. Cara, que massa. Então vamos lá. É... Opa, deixa eu só arrumar aqui. Que aquela hora. Deixa eu baixar um pouquinho aqui a câmera para a gente conversar agora. Agora, o que, que eu vou fazer? Aguentem um pouquinho, eu vou vir aqui no meu cartão de memória e simplesmente eu vou abrir essa última foto que eu fiz. Ela está em RAW. Hum. Eu tinha, eu achava que estava em um JPEG para poder já abrir aqui, mas eu acho que eu consigo fazer uma visualização dela aqui. Consigo. Consegui. Legal. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou espelhar a minha tela. Tá? Vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. Ó. Então o bebezinho tá aqui, a CIB tá aqui. Não tem tratamento nenhum. Zero tratamento. Entendeu? É... Deixa eu só arrumar uma coisinha aqui. Porque eu não quero que apareça. Tá atrapalhando essa... e o que é? Tá na ah. frente de alguma coisa? É. Então vamos lá, gente. Deixa eu só. Agora vai. A Kátia vai ver se tá. Ó. Vou mostrar qual que foi a minha. É. Aqui, ó. Eu tô aparecendo quando eu coloco a Siri aqui, não, né? Só, acho que só a minha. Porque... Hã? Como é que eu tô? Deixa eu ver. Ah, que massa, tô no cantinho. Só que eu não sei se o pessoal vai conseguir ver a minha. Aqui a minha configuração, ó. Aqui, ó. Então, para ter essa foto, com essa iluminação suave, com essa, com, a, com essa fotometria, eu vou mostrar pra vocês. Vocês viram a foto agora? Eu vou mostrar pra vocês. A menos que eu coloque meu rosto maior, né, pessoal? A menos que eu coloque meu rosto maior aqui pra vocês. É... Aí dá, ó. vou colocar o meu rosto um pouquinho maior fica meio que em cima dela, mas, <laughs> mas vocês vão conseguir ver, não tem problema. Então o que eu fiz, tá? Eu vou explicar com relação a, a parte de, de, de mais fotográfica mesmo. Né? ISO, velocidade, obturador. Porque eu estudei o que é? A fotografia básica. Uma coisa que eu acho chato pra caramba é quando a gente vai começar, o áudio tá ok, é quando a gente vai começar a, a aprender fotografia, a regular a câmera, e chega aí um professor, nada contra, entendeu? Cada um tem o seu estilo, e começa a despejar é, uma teoria muito, muito densa. Mistura física, mistura óptica, caraca, meu, daí você vai fazer, vai, vai, e daí fica difícil você entender, tá? O que eu vou fazer agora? Eu vou explicar o porquê que eu fiz essa configuração para o seu ponto de partida para fotografar com flash. Em primeiro lugar, desligar todas as luzes e ficar só com a luz de modelagem, que é a luz que sai do flash, caso você tenha esse tipo de iluminação, tá? Vamos lá, velocidade. Eu coloquei 1/200. Ó, velocidade, eu coloquei aqui 1 barra 200. Por que, que eu coloquei 1 barra 200? Opa, nem estava aparecendo. É, por que, que eu coloquei 1 barra 200? Porque nessa velocidade, ela obviamente não vai tremer, porque o flash também congela a imagem, entendeu? E ela me dá uma... uma tipo, é uma dança, tá? A velocidade e é a abertura e isso. A velocidade é o tempo que... O obturador, que é uma pecinha aqui do dentro do, da câmera, ela abre e fecha. E o tempo que ela abre e fecha, vai entrar a luz e vai sensibilizar aqui o sensor. Então, 1 barra 200, você pega um segundo e divide por 200. Tá? É a velocidade que a luz vai entrar na minha câmera. A quantidade de luz, é bem pouquinha luz, entendeu? Daí o que acontece? Eu coloquei a abertura da lente, tá? Aqui dentro tem uma abertura. Tem, também tem um, uma ela abre e fecha dentro da lente também para configurar a quantidade de luz que entra a minha lente suporta colocar até 1.4 1.2 de abertura fica bem aberta mesmo só que para fotografar o newborn que nem vocês estão vendo aí para dar essa uma nitidez mínima entendeu e essa luz gostosa e essa, e essa é, esse embaçado que dá aí na foto eu coloquei o F a 2,2, tá? Eu coloquei, deixa eu, eu coloquei o F a 2,2, e obviamente, como eu tô com flash, eu tenho eu consigo fazer a luz que eu quiser. Então, o que acontece? Eu coloco ISO 100, eu já coloco lá de cara ISO 100. Então, o que, que vocês viram? Eu coloquei, o, o que, que é legal aqui, agora eu mostrar para vocês, ah tá, o meu balanço de branco eu coloquei na luz do dia. É um, é, um, é um preset que já vem aqui na própria câmera, esse solzinho. Por quê? Essa luz do dia, é, que tá aí aproximadamente 5200 Kelvin, 5400, ela é a mesma temperatura do meu flash. Então fica legal, entendeu? Eu colocar aqui. E eu coloquei aqui, olha, o One Shot, né? Como a operação do autofocus. One Shot. Por quê? Tá dando para ver? Deixa eu ver. Mostra aqui. Ah, legal. Não, tá legal. One shot. Sabe por quê? Porque é para fotografar é, assuntos paradinhos, igual um bebê, tá? E aqui eu coloquei o modo de medição pontual. ó Pontual, por quê? Eu só quero, eu quero medir a luz no ponto onde está a pele do bebê, tá? É aqui que é onde eu quero a luz. Eu não quero a luz como um todo, para mim interessa onde está a pele do bebê. Então é ali que eu sugiro vocês fotografarem. O foco sempre no olho do bebê. Mas aqui, como a gente está falando de fotografia bem básica mesmo. Vamos trabalhar com a velocidade, o ISO e a abertura. Esse tripé da fotografia faz você regular a exposição, tá? Como eu estava com flash, a luz controlada, eu já sei, praticamente já sei a, a o setup que eu uso. Porque não muda, é sempre o mesmo. Diferente de quando a gente fotografa na luz natural. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou afastar... Deixa eu tirar daqui. Deixa eu tirar daqui. Ó. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou afastar é, esse meu flash aqui. Op, aqui, tá? Pra lá. E eu vou pegar o puff e vou colocar aqui na janela. Que é igual a gente fotografava antigamente. Então, olha só. É, com flash, eu vou, eu vou mostrar rapidinho, eu fotografando. É, isso aqui eu mereço like, compartilhamento, eu mereço que, cara, um monte de coisa. Porque eu tô ajudando vocês e eu tenho certeza que vocês vão nos ajudar também com esse conteúdo massa. E já vão colocando as perguntas aqui no chat. Eu não tô olhando o chat agora, pra eu não me desconcentrar. Porque depois eu volto pro chat, tá? Pra pegar as perguntas de vocês. Então, olha só que massa, tá? É. Olha só que massa. Deixa eu mostrar para vocês aqui o que, que eu faço. Deixa eu ver se é essa daqui, como Ah, essa aqui mesmo. Deixa eu mostrar aqui para você, ó. Tá vendo aqui essa esse, esse vídeo que vocês estão vendo aí, ó? Se liga. Tá vendo? Vou voltar aqui mais um pouquinho, ó. Deixa eu voltar aqui. Opa, aqui. Essa mesma luz que está lá atrás, esse mesmo flash é o que tá dando essa luz aí para vocês, tá vendo? Então essa regulagem que eu fiz agora é para fazer esse tipo de foto, esse tipo de foto aqui, ó, ó. entendeu? É, é essa luz que tá vindo, a Kátia arrumando o próprio e tal, mas ali vocês já viram, né? Essas aqui são imagens aqui do nosso workshop. Deixa eu ver aqui o resultado dessa foto que eu fiz com esse bebezinho, ó, aqui, ó, ó. Aqui, ó. Então, essa foto, com uma regulagem muito semelhante a essa, resultou. Resultou aí, ó, nesse resultado aqui. Olha que massa. Nesse resultado aqui. Ó. Tá? Deixa eu dar um pausa aqui. Ah, Gustavo, mas. Por que, que não é a mesma que você colocou ali? Porque naquela naquele, onde a gente estava fazendo o workshop tinha um pouco da janela aberta, tinha uma, é, uma outra condição de luz. Então eu tenho que fazer pequenos ajustes ou no ISO, ou na velocidade, ou no, na abertura do diafragma. Tá? Para eu, eu regular a câmera. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou para a luz natural. Eu vou para a luz natural. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou mostrar para vocês agora. Entendeu? É, como que eu faço aqui com a luz natural e depois que eu fizer aqui, me, me, me ajuda a lembrar. Eu vou passar um vídeo para vocês de como a gente trabalhava é, na fotografia newborn. Na, na verdade, eu não vou passar. Eu vou passar que nem eu passei aqui. A gente vai conversando, entendeu? Como a gente trabalhava é, no nosso estúdio, tipo valendo mesmo, fotografando um bebê. Eu vou mostrar para vocês, tá? É, com essa condição aqui e, e eu vou falar da regulagem agora. Então eu vou vir aqui. Ó, às vezes eu vou ficar um pouquinho na frente da câmera, às vezes isso, às vezes aquilo. Então relevo, pode, pode, pode por Por favor. Vamos lá, pessoal. Ó. Hã? Vou tirar esse daqui. Vou colocar para cá. agora esse esse puff eu vou colocar aqui eu vou pedir para Kate ó coloca lá e, e ajusta assim. deixa eu só colocar na, na outra webcam aqui pro pessoal ver porque senão o pessoal que do YouTube não vai conseguir ver ó se quer uma webcam de apoio tá pessoal e é, eu vou colocar aqui ó para vocês verem tá como que a gente vai fazer quem tá aqui no Instagram, o que, que vocês vão fazer? Tem aqui o link da bio, corre lá, entendeu? Para vocês, é... corre lá para vocês verem o que, que tá rolando aqui. Ó, vai rolar uma foto ali, ó, e o pessoal tá vendo com essa outra câmera aqui. Então o que que acontece? Você que tá aqui no Instagram, você tá perdendo. Corre aqui pro YouTube, entendeu? Gente, vamos lá. Agora eu vou... O pessoal está me vendo bem aqui? Ah, tá. Agora pode passar ali e arruma melhor o enquadramento para me pegar. Eu vou tirar aqui até o rádio flash. Ó. Isso. Vê se o retorno tá legal ali, se no... está saindo áudio e tudo. E eu vou fazer essa foto. Agora, a regulagem vai mudar totalmente. Totalmente. Vira para mim essas luzes, vira para mim aqui, para o pessoal me ver melhor. Aí, só para ajudar aqui. É, ó, se lembra que antes é, o ISO estava 100? Se eu quiser manter a velocidade 200, que é uma velocidade de segurança para não tremer, eu vou manter 200, porque eu não gosto de fotografar com menos essa lente ela não tem estabilizador de imagem. Lentes até 50 milímetros eu nunca vi, não precisa, não tem, né? Então eu gosto de operar com velocidades mais altas. Mas não é a realidade de muitos aqui. Muitas vezes a gente vai ter, nós vamos ter que colocar velocidades mais baixas. Então eu vou colocar 1 barra 125, sabe por quê? Porque eu vou ter que aumentar o meu ISO e eu não quero aumentar muito o ISO. Se eu deixar a velocidade 1 barra 200, né? Eu vou, eu vou fazer um, um paralelo aqui, tá? Eu vou deixar a mesma, a mesma configuração ali de velocidade de abertura, tá? Então, eu vou colocar 1 barra 200, abertura 2.2. E, e eu vou mostrar para vocês como que, fica, como que fica essa foto. Então, bom, fiz a foto. exemplo, pega é o cartão de memória ali para mim, <laughs> só faz Tá, pega esse outro aqui. Esse outro aqui. Aí. Ó. Então. Vim aqui. Ó. Naquela mesma configuração, olha como é que fica a foto. Escura. Super escura. Entendeu? Então eu vou ter que aumentar o ISO. Assim. O ISO é a coisa mais fácil que a gente tem que para aumentar. Só que quanto maior o ISO, você perde a nitidez, a, fo a foto fica é, com ruído, ou, ou, ou outras pessoas chamam de granulado. né? Vou colocar ISO 800 agora. ISO 800 ficou muito claro. Então agora eu vou baixar para ISO 400. Legal! Agora deu uma fotometria massa. Ó. Deixa eu mostrar pra você como, deixa eu, como que tava antes. Ó, essa é a regulagem que eu tava ali do estúdio. E essa aqui é a regulagem que eu fiz agora. Tá? Então eu vou pegar essa, essa regulagem aqui. Vou colocar aqui no computador. Pra gente dar uma olhadinha e ver a diferença entre a luz de estúdio e a luz é, e a luz natural. Então, ó, me ajuda aqui, que eu vou colocar aqui. Beleza? Pode tirar esse. Agora aqui. Ah, pode deixar, pode É, eu vou tirar essa câmera aí Que agora ela não Não preciso mais dela Legal Então, fotografamos agora o bebezinho O bebezinho, né? É... Eu, na verdade, eu só abri a foto Eu não baixei ela Daqui, eu vou colocar ela aqui na mesa. Deixa eu baixar a foto aqui na mesa, vou colocar a foto aqui. Uma delas tá. Agora eu vou trocar o cartão de memória, troca para mim aqui, ó. e colocar anterior. Enquanto a Kátia cuida, arruma lá, eu vou mostrar para vocês como que eu trabalhava antes, somente é, na fotografia com a. Não, ela já colocou aqui rapidinho. Ela já colocou aqui rapidinho. Daí eu vou mostrar para vocês como que ficou essa foto com a luz é, arrumada, setada agora, tá? Vou colocar aqui para vocês verem. Vou, vou compartilhar minha tela. Antes eu vou abrir as duas imagens aqui para vocês. Ela está em RAW, vamos ver se o meu computador vai criar uma visualização para abrir elas aqui, ou ela vai para o Photoshop, eu não quero que ela... Ih, foi para o Photoshop. Então, vou colocar aqui, visualização rápida. Daí vai. Ó, vou mostrar para vocês. Às vezes demora um pouquinho e tal, porque eu quero... É... Quero mostrar para vocês uma coisa. Tá. Vamos lá. Eu acho que vai, aparecer, vai continuar aparecendo aqui a minha, o meu rosto, né? Quando eu for espelhar a tela. Vai sim. Então, vamos lá. Aqui. Opa. Opa. Aqui. Então, essa daqui foi a primeira foto que eu fiz. Aqui foi a segunda foto que eu fiz, tá? Foi fotometrado. Então, olha, essa aqui é a luz que estava vindo de lá da janela. Só que o que acontece? Aqui no meu. Aqui nessa. É. Nessa varanda tem uma árvore e ela rebate iluminação verde, entendeu? O que acontece? Ela fica um pouquinho de verde, mas na pós-produção, rapidamente eu arrumo, eu arrumo isso daí, tá? Na pós-produção, como, é como é que eu arrumo isso? Sai daí! Deixa eu mostrar aqui para vocês uma coisa. Né? Uma coisa muito importante que acontece que é quando. É acontece aqui essas é, esse tipo de coisa, né? Você vai fotografar na luz natural, o difícil da luz natural é isso, é, tudo interfere, diferente da luz do estúdio, que ela fica sempre igual. Então você que fotografa na luz natural, e na luz do estúdio também, mas quem fotografa na luz natural precisa fazer o quê? Correção de cores, tá? E que nem eu eu, eu falei para vocês, existem várias, várias maneiras, eu já falei aqui várias vezes, né? Existem várias técnicas para você fazer as correções de cores, tá? uma delas é você ajustar os presets, né? é você usar pré-definições, porque a barriguinha do bebê estava verde, o rosto estava de outra cor, entendeu? Então, o que nem vocês estão vendo aqui? Essa daqui é a coleção Cheirinho de Bebê. Eu quero que vocês vão no grupo VIP, é o nosso grupo VIP onde a gente está fazendo uma condição única e exclusiva para o nosso combo de fotografia newborn, que é. O cheirinho de bebê e o soninho de bebê. Eu passei para vocês a base da fotografia para você regular a sua câmera. Tá? Na verdade, eu vou continuar. Eu vou mostrar para vocês é, detalhes o que, que eu fiz aqui. Tá? Eu, vou, eu mostrei a base para vocês. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou falar para vocês irem aqui. Olha, o pessoal que tá aqui no, no, no ao vivo, o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar um link para quem está ao vivo. E daí você vai vir aqui e vai é, entrar aqui no, no grupo VIP, tá? É um grupo incrível, aonde a gente vai colocar numa condição única e exclusiva, jamais feita, para o soninho de bebê, cheirinho de bebê, dezenas de bônus e bônus exclusivos que a gente não vai dar em nenhum lugar, só dentro do grupo VIP. E lá você vai pegar o nosso e-book, Como Enrolar o Bebê no Rap, tá legal? e essa semana, hoje hoje amanhã vão ter lives incríveis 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 e todos vocês eu quero lá dentro do grupo porque esse grupo para você é a chance que você tem entendeu é legal então eu vou mostrar para vocês aqui o que, que eu fiz né é, nessa nesse momento aqui eu simplesmente aumentei o iso olha só eu simplesmente aumentei o iso de 100 eu coloquei para 400 a foto perdeu um pouquinho de qualidade porque eu aumentei o ISO, mas é assim mesmo. Eu, eu e a Katia nós fotografamos na, na casa dos clientes por acho que uns quatro anos. A gente foi a gente fotografava na casa do cliente direto, quatro anos mandando ver na casa do cliente. E a gente aprendeu muito. Hum, foi a nossa escola de fotografia, tá? É, fotografar na casa do cliente com diversas condições de luz, condições horríveis de iluminação. E assim a gente foi indo. O cliente ele quer a foto, ele quer a pose, né? Ele o cliente ele quer que o bebê relaxe, durma gostoso, que você é, use técnicas, né? A, a gente ensina no soninho de Bebê que é a técnica de volta ao útero, que é uma técnica onde você em poucos minutos vai deixar o bebezinho calmo, né? Você vai colocar ele na pose, vai fazer a sua foto e depois vai colocar o vai vai fazer o tratamento da sua foto, vai lapidar a sua joia. Vai lapidar essa pedra bruta numa joia rara, né? Que nem quando você fotografa em RAW, enfim, né? Ou vai corrigir cores, vai arrumar a pele, vai deixar a pele lisa, vai tirar os. Isso daí tudo no Lightroom. E isso daí tudo eu ensino no soninho de bebê, no cheirinho de bebê. E vai ter o combo onde vai ter tudo. Na descrição do vídeo, não sei se você tá vendo ao vivo, se você não tiver, clica na descrição do vídeo que ainda a gente vai passar um e-book no grupo. Tá legal? É... Oi, Gustavo, bom dia! Marilise, como é que vai? Olha, tem uma galera entrando. Eu vou pedir para vocês entrarem aqui olha, no link da Bio. Tá? No, no, vai aqui no link da Bio, pessoal do Instagram, e vai aqui que eu estou ao vivo no YouTube. tá? Eu estou dando atenção e vou responder as perguntas da galera aqui do YouTube, que eu já vi que já tem bastante comentário. Gente, curta esse vídeo, se inscreva no canal e faça sua pergunta agora. O YouTube ele bloqueou os meus, é, os meus comentários. Por políticas é, anti-pedofilia. Porque a gente tem é, imagens de bebês aqui. Então eles bloquearam. A única maneira de a gente conversar é ao vivo é aqui. E de você fazer a sua pergunta. É o único momento. Então, eu espero vocês, a, a pergunta de vocês aqui ao vivo para no final da live a gente dar prosseguimento. Então, eu, eu poderia, né, nessa foto aqui, ter mexido em outras coisas. Gustavo, mas a minha lente, ela não vai até aqui a 2.2, né? A minha lente vai, vai 3.5. O que, que o que você vai fazer? Tá, ó. Se eu coloquei aqui, ó. 1, um, 2, 3, 4. 3.5, eu vou ter que... Eu, eu dei 4 f-stops, então eu vou ter que diminuir 4 vezes aqui a velocidade, Tá? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Eu vou deixar 1 barra 100. Se eu quiser colocar no ISO 400. Porém, é, quatro, é, 1 barra 100 é perigoso você é, tremer a foto. Então, pelo menos, eu deixo a 1 160. Só que daí, se eu dei 2 F-stop para a velocidade, eu vou ter que dar dois aqui e aumentar o ISO duas vezes. 1, 2. E assim eu regulo. Ó. Eu fiz uma dança agora. Essa regulagem 1 barra 160, f3.5 e ISO 640 dá a mesma iluminação da configuração 1 barra 200, f2.2, ISO 400. É a mesma iluminação. Então tudo que você põe para cá ou para lá você compensa nos outros e faz essa dança, essa dancinha. Gente, é muito mais fácil aprender assim do que livros e livros para te ensinar. Né, e eu em poucos minutos eu falei para você aqui a base. e em poucos minutos eu falei aqui para você. Agora, ó, essa foi a, parte, a, foi a parte mais importante da aula, tá? Qual a diferença, entendeu? Se eu quero mexer, não tá bom, como é que eu faço para arrumar? É assim. Legal? Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou mostrar para vocês um vídeo rápido aqui é, e eu vou comentando, né? Quer vir aqui também junto, comentar isso aqui? Quando a gente fotografava no estúdio, vou chamar a Kátia aqui um pouquinho. A Kátia aparece, a audiência aumenta. Vem pra cá, cuidado aí. Maravilha, ó, ó, quem tá aí. Só da Kátia tá aqui, a gente já merece aí um milhão de likes, né? Bom dia! <laughs> e aí, galera, então, ó, vamos lá. É... Eu vou colocar aqui, para vocês verem, um vídeo. Um vídeo, tipo, hum, não chega a ser antigo, mas. É um vídeo bem. Ah, é, deixa eu deixar ele no ponto aqui. Deixa eu deixar ele no ponto aqui. Conteúdo. Ah, aqui, achei ele. Então, ah, fotografia com esse aqui. Então, vou deixar esse daqui. Legal. que é, tá no Instagram. Faça sua pergunta lá no YouTube, tá? A gente vai responder as perguntas que estiverem lá no YouTube. Tá, ó. E a Andresa acabou de perguntar aqui. Tem pouca gente aqui no Instagram porque a galera foi tudo pro YouTube. Então, ó, tem aqui, olha, ao vivo no YouTube, link na bio. A gente vai responder essas perguntas de vocês lá. E eu vou passar um vídeo agora é muito massa. Vai lá no link da bio que tem o um link que cai certinho aqui o vídeo. E, tem um, e eu vou passar um conteúdo aqui muito massa de quando a gente trabalhava na luz natural e, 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 e como rolava isso tudo. É, então, eu vou, uh, vamos aqui, conteúdo a. Ah. Posso passar isso aqui? Pode, né? <laughs> então vamos lá. Eu acho que é essa daqui. Se não for, a gente vai arrumando. Deixa eu ver. Essa daqui sim, o áudio está funcionando. Então eu vou adiantar o vídeo, gente, porque aqui era o nosso. Não sei se vocês sabiam, mas esse daqui a gente mudou e nós trabalhávamos em Curitiba e hoje a gente não trabalha mais em Curitiba. Nós estamos aqui em Maringá, no Paraná. E deixa eu adiantar aqui e eu vou mostrar para vocês, ó. A gente recebendo os clientes, arrumando tudo. E, ó, a Kátia, ó, isso aqui, ó, luz natural. Entendeu? Luz natural, ó. Deixa eu colocar a câmera pra lá. Ó, tudo na luz natural. E tá sem áudio aí? Ah, não Ah, tá legal o áudio. Ó, tá vendo? Tudo na luz natural. Deixa eu dar um pausa aqui pra vocês verem aqui uma coisa. Aqui. Vou esperar aparecer um outro take nosso. É... Hum, pode ser aqui, ó. Não, aqui não. Deixa. Ó, pura janela, ó. Isso daí é janela. Ó, ó, a janelona aqui, ó. Aqui, ó. Entendeu? E é por isso que a gente conseguia filmar com os pais. É, com os pais aí. É... Filmar e, e tudo ficar iluminado, bem iluminado, né? Deixa aparecer um outro take. Aqui, ó. Vou adiantar aqui. Vamos ver aqui. Ó. Isso aqui eu tava filmando a favor da janela. Ó, a luz tá vindo daqui, ó. Daqui, ó. Opa, aqui. <coughs> ó. Tá vindo daqui. Ah, eu falo daqui, mas o pessoal não consegue ver. Só eu que aumento aqui. Fala um pouquinho aí que a minha voz já tá cansada. Aqui, é, a mãe com o bebezinho, eles estão paralelos à nossa janela, tá? Então a gente tinha uma janela, vamos ver se eu consigo mostrar. Uma janela, a mãe tá aqui paralela a essa janela. Então é uma luz lateral, tá? É uma luz que vem aqui de lado e ela vem na direção da cabecinha do bebê. Então a luz pega primeiro na cabecinha do bebê e depois vai pro resto do corpinho dele. Isso. Deixa eu ver se tem algum, mais algum take para mostrar como que a gente trabalhava com a luz natural, mas você já, então, com, com um pouco, aqui eu tô aumentando tudo, com pouco que vocês viram aqui, já dá para saber, né, como que a gente trabalha com esse tipo de iluminação, é, deixa eu colocar aqui, lá no cara. caso não era nem uma varanda, como a gente tem hoje aqui no nosso estúdio em Maringá, hoje a gente tem uma varanda aqui, que é uma luz que vai de cima e embaixo, Olha. Lá em Curitiba era só uma janela, ou seja, era só metade para cima que a gente tinha e mesmo assim dava tranquilamente para fotografar. O que, que eu vou fazer? Agora, é, como eu já fiz esse trabalho da luz ali no flash, depois na luz natural, agora eu vou, com vocês, fazer as perguntas. Mas o que eu vou fazer? Enquanto eu troco a tela... Enquanto eu troco, enquanto eu troco a tela... Eu vou passar rapidamente aqui o teaser do nosso combo fotografia newborn, e daí eu já vou, enquanto isso eu já vou vendo as perguntas. Nesse combo vocês vão ver takes de como que é a, o curso soninho de bebê e como que eu, como que é também o cheirinho de bebê, com relação ao antes e depois os presets, em vários presets massa, tá? É, então eu vou mostrar aqui e daí eu já volto para as perguntas, eu vou buscar aqui onde estão as perguntas. Vale. tomar uma aqui a Katia deu ideia melhor eu vou ver as perguntas por aqui pelo pelo computador ah, pelo celular é... o elcio já perguntou aqui bom dia lente 50 milímetros 1.8 é viável para o ensaio newborn elcio com certeza primeiro lugar eu estudei bastante qual lente começava e eu comecei com uma 50mm. Eu comecei com uma 50mm 1,8, essa mesma lente aqui. É... A diferença é que, se você tem uma câmera cropada, uma câmera daquelas de entrada, você vai ter que ter mais espaço para fotografar o bebê. Então, quando eu ia fotografar na casa do cliente com essa câmera e essa lente, é... Eu... não é porque é 50mm, não, porque a câmera é cropada, né? Ela uma 50 mm vira uma 85 mm né, fazendo a proporção de uma full frame para uma cropada. Eu tinha que ficar mais longe, é, mas se você tem um estúdio que tem um espacinho maior para você ficar longe do bebê, você tem que ter um assistente, claro, né, pertinho lá. Aí, é, aí dá. E eu comecei com essa lente. E é uma lente custo-benefício incrível. O fundo fica embaçado, entendeu? O foco é relativamente legal, apesar de ser uma lente simples, dá para você fazer tudo tudo, tudo, tudo. A Tati perguntando a lente do kit de 1855 iniciante aqui. Olha só, a 50mm para fotografia newborn é muito melhor do que a lente do kit de 1855, tá? Porque a lente do kit é uma lente escura. Você vai precisar de bastante iluminação para fotografar com ela e quando você mexe no zoom, ela escurece ainda mais. E se você fotografar 18mm, é grande angular demais. Então, se você colocar na 50mm para fotografar com a lente do kit, você vai vai precisar, você vai perder duas coisas. Você vai perder três coisas, na verdade. A nitidez, porque a lente do kit não é a mesma coisa, mas dá para fazer sim, dá para fazer. Conheça o seu equipamento que você faz a foto que você quiser, tá? É, você vai, ter, vai perder iluminação, porque ela vai ficar mais escura, o F dela vai para quatro vai para cinco, seis, ou 4.5, e meio, não sei. Se você tem flash, entendeu? Não tem problema nenhum. Você aumenta a potência, você continua com o ISO 100. Agora, se você trabalha na luz natural, aí você vai ter um complicador, que você estiver nublado, vai ficar muito ruim, você vai ter que subir demais o ISO, tá? É, mas o que eu quero dizer para você, Tati, que dá sim para começar e a melhor lente é aquela que você tem. Não espere para você ter a lente dos sonhos para você começar a fotografar newborn, não vai ser tarde demais. Comece a, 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 a almejar, comece a, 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 a colocar em ação o seu sonho agora. O seu sonho agora. Então, vai para cima com a sua 18,55. Camila, Gustavo, qual o flash mais indicado para comprar para fotografia newborn? Eu não vou dar marca, tá? É. Eu poderia dizer aqui que o Godox, que é uma vamos lá, marca, sei lá, esse meu que eu, use, que eu usei aqui agora há pouco é da marca Godox, entendeu? Eles têm uns flash de entrada legal, um flash chinês, porém, a qualidade dela é, não é igual, né, os tops aí, mas ela é muito boa, tá? Muito boa. Vai te, vai te suprir muito bem. Só que toma cuidado, porque se for o, a, o, a, os mais baratinhos ele não tem a velocidade mais suave, que é ideal para fotografar o bebê, tá? É só 1 um barra é, 16 a velocidade, é muita luz, né? Então, pode ser um Godox. Então, o que é um flash ideal? Ó, deixa eu mostrar Esse aqui. Você chega a qual? A um 1 barra quanto aqui no teu? Não, o, meu, o meu chega a um 1 barra 228. 128. Não, 228, ali eu consigo botar ah. 228. Mas, a, mas o que eu uso é 128, ó, ó. A maioria dos flashes é 1 barra 16. Então, não é legal. Sabe? Então, veja o flash que atenda a, a essa aqui, olha. 1 barra 188. Enfim. Um, como fazer luz de recorte? Talita. Talita, ai, talita. olha só. O tema hoje não é iluminação. Entendeu? Apesar que tem a ver também, né? Porque... Pô, a luz de recorte você vai ter que colocar, você vai ter que ter uma luz de ataque, né, que é a luz principal, na frente, e uma luz atrás, né, recortando a pessoa. Mas é, eu, não se faz luz de recorte em Newborn, tá? Uh... Talvez na foto com os pais, né, que se quiser fazer uma foto mais elaborada, mas a gente é. no Newborn não usa. Não né? usa. Nada, nada que você queira fazer e sair aí da caixinha do padrão, né? Imagina você fazendo luz de recortes maravilhosas, né? Tati, quando a casa do cliente não tem muita iluminação? Daí sabe o que você faz, Tati? Fotografa mesmo assim. <laughs> é isso que a gente fazia. No começo, a gente fala... A gente, é... Nossa, deixa eu ver. A gente tinha de backup sempre vai uma, uma luz contínua, né? Que eu vou mostrar pra ele. Só vai mostrar para vocês. Então, a... Quando a gente trabalhava na casa do cliente, a gente não tinha flash ainda. Mas a gente sempre levava é, de backup uma luz contínua, tá? Que é um softbox pequeno, é, que tem é, quatro lâmpadas e a gente optava em acender, às vezes, duas, às vezes, as quatro lâmpadas. É, nesse softbox, ele dava uma ajudada. Então, a gente usava a luz principal da janela e somava com essa luz do, do softbox, né? Era essa e essa, duas fontes de luz. Ó. Essa e essa que a gente levava. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Ele ficava no nosso porta-mala do carro e a gente só pegava realmente quando a gente chegava, via que a luz não tinha condições e é. a gente usava daí, porque tá. ele altera um pouquinho, né, a parte das cores uhum. da foto. Então a gente evitava usar. É daí essa que tem quatro lâmpadas, mas aqui só tem três de 45 watts. Daí para fotografar o newborn a gente colocava de um lado eu, eu usava duas duas lâmpadas Sim. e do acesas. outro lado eu usava quatro lâmpadas acesa é. mas assim de quanto que é esse softbox é pequenininho né esse aqui né? é pequenininho esse aqui é meio que é mesmo para levar na casa do cliente sabe esse é. daqui tem 90 centímetros 90 centímetros ele é bem portátil né no caso quem, quem vai trabalhar em estúdio com a luz contínua pode ir, é, pode deve né de comprar um pouquinho maior o softbox que que vai ser melhor. E tem desses aqui de guarda-chuva, você abre ele assim, olha, e você muito fácil montar, né? Muito fácil montar. Deixa eu saltar aqui. Deixa eu desligar essa essa webcam aqui. Massa. Deixa eu ver mais alguma pergunta. Olden é... Photography. Bom dia. Caí no vídeo de vocês. E sábado fiz meu primeiro newborn. Ah, meu grande, que massa! Cai, ó, vem cá, não é que você caiu no vídeo, né? Alguém lá do céu falou: vem cá assistir o vídeo do Gustavo e da Kátia, né? Tem muito aqui pra você. E, e com certeza, Dana, que, que nós possamos ser um instrumentos que nós possamos ser instrumentos na sua vida para te ajudar nessa sua jornada na fotografia newborn, que é por isso que a gente tá aqui, para ajudar vocês. Tá legal? Daí o Dendo perguntou: é, utilizei 50mm 1,8 e uma 77D, ficou muito bem ao ver. É isso aí, meu grande Dendo, fala de onde você é, só pra gente conversar aqui. Jana Machado, Jana, como é que você vai? Ó, vamos lá. Tenho uma Nikon D7000 com uma Yoginô 50mm, sofro bastante, mas consigo fazer alguma coisa. É isso aí, Jana, Eu vou falar para você. É, o, o sofrimento. Ele é a base para conquistar os tijolinhos do seu sucesso depois. Porque é quando você faz as coisas com dificuldade que você dá valor depois. E a dificuldade te tira da zona de conforto e te faz aprender mais e melhor. Porque quando você tiver com uma lente 1,4, você vai você vai estar tá no paraíso? Vai! Você vai, vai aproveitar ao máximo a lente? Vai! Porque assim. Se eu já começasse, se tivesse começado com a minha lente do começo, eu ia estar tá andando numa Ferrari, mas sem saber dirigir. N -n não adianta também, entendeu? Vai que vai com o equipamento que você tem, porque o melhor equipamento é aquele que você tem disponível e seja grata a Deus pelo que você tem, porque quando a gente é grato pelo pouco ou pelo muito, se prepara, vem coisa linda aí pela frente. Tá legal? Quando você é grata, mesmo que pelo que você tem, não importa a quantidade, você trabalha mais feliz, né? É, ah, eu não tenho aí o meu rendimento dos sonhos na fotografia. Mas trabalhe sendo grata ou grato mesmo assim. Porque essa felicidade e esse seu bem-estar conectado com o amor, conectado com a harmonia, conectado com Deus, vai te trazer mais perto dele e vai te trazer mais perto da prosperidade. Então, se você anda triste porque você acha que não tem equipamento dos sonhos, vai ser difícil você prosperar. O Den tá falando que a o não dá, que as lentes são muito ruins, tá? Na Canon pelo menos o foco automático não funciona bem. Então, Den, é, para quem nunca fotografou com outra lente e só fotografou com a Uguino, não vai sentir tanta essa diferença, né? Porque é essa relação aí de de referência, né? Referência e é difícil não dá para comparar com uma própria lente da Canon, né é... sábado fiz uma luz bem leve de recorte se você faz uma luz de recorte na fotografia newborn você está se diferenciando porque pouquíssimas pessoas fazem Lourdes bom dia o Dan é de Lages Santa Catarina meu público principal é gestante 15 anos o newborn é muito pedido Dan então olha só se você quiser aproveitar não só você mas Todo mundo que está aqui na live, o que, que vocês vão fazer? Entrar no nosso grupo VIP Combo Fotografia Newborn, tá? Combo Fotografia Newborn. A Katia vai falando um pouquinho disso. Eu vou mostrar para vocês como que é por dentro esses dois cursos Soninho de bebê e Cheirinho de bebê para, de, para que dentro do grupo possamos fazer para você a, uma oferta única e exclusiva, tá? A Katia vai falar um pouquinho do soninho depois do cheirinho, eu vou colocar aqui como que é o curso por dentro para vocês darem uma olhada e já correr lá para o nosso WhatsApp para aproveitar. Porque essa semana a gente vai revelar um valor incrível nunca feito antes. É o combo aí que a gente preparou para vocês pela primeira vez. A gente montou um combo desses dois mais queridinhos aí da fotografia newborn, que é o soninho de bebê, que te ensina a acalmar o bebê em poucos minutos com técnicas né comprovadas é, que a gente chama o método de volta ao útero e também depois de fotografar e deixar seu bebê calminho saber trabalhar essas imagens de forma bem linda para para poder entregar para seu cliente né Enquanto a Kátia fala e agora ela fala do cheirinho de bebê também eu vou colocar aqui eu vou colocando aqui para vocês e vocês já vão clicando aqui para entrar no grupo Vai lá, Então é esse esse link que está aqui para vocês é um link de um grupo no WhatsApp tá então a gente vai revelar exclusivamente essa oferta especial desse combo só aqui no grupo do WhatsApp. Então, só quem é VIP mesmo, quem tá, quer, quer estar pertinho da gente, que vai receber essas informações. Lembrando que é, a gente vai liberar dentro do grupo VIP hoje à tarde um e-book também muito desejado por todos, que é o e-book de como enrolar o bebê no wrap, onde eu ensino passo a passo tudo que você tem que fazer para enrolar o bebezinho no wrap. E, e você vai ter também acesso a esse e-book entrando ali no grupo VIP dentro do WhatsApp, tá? Massa! Então, é, a Kátia já falou, eu vou mostrar. Gustavo, mas, tá, mas tá, mas eu nunca vi o cheirinho soninho, vou mostrar para vocês, tá? É, deixa eu mostrar aqui para vocês. Vou compartilhar a tela aqui. Deixa eu ver se vou deixar pronto aqui para cair logo na tela que eu quero, tá? Vou mostrar pra vocês, primeiro, aqui o soninho de bebê. Vai dando uma olhada pra ver se. Então, ó, aqui são os módulos e aqui são os bônus. Isso só do soninho de bebê, tá? Ó, tem aqui as informações, o que, que a pessoa vai falar. A gente explica aqui o que, que é o método de volta ao útero, olha. Vou colocar aqui para vocês verem um pouquinho, ó, O método de volta ao útero, que nos renderam vários prêmios. Porque, olha, tá vendo essa foto dos trigêmeos? A Kátia colocou nessa pose, usando as técnicas de volta ao útero. Então, vem aqui, hora. passo 1. Um. Conhecendo o recém-nascido, a base é para o sucesso. Passo 2, principais fatores para o bebê dormir. Passo 3, anatomia, sistema circulatório. Importantíssimo você saber essa, essas informações para você saber cuidar do bebê facilmente. Passo 5, tá? São as fases. Opa, tá bem na frente, cara. Deixa eu arrumar aqui, ó. Tá vendo? Ainda bem que a Kátia viu. Deixa eu colocar. Nesse cantinho aqui, ó. Deixa eu colocar aqui bem nesse cantinho aqui. Aí, foi. tá é... Passo 6. Cuidados principais que vocês têm que ter com o bebê. Passo 7. Como unidar o bebê na maneira correta. A Kátia vai ensinar para você técnicas, né? As técnicas mais usadas na maternidade, comprovadas cientificamente. Como enrolar o bebê no wrap. Tá? É, técnicas de como... Ou, outras técnicas né, de enrolar o bebê no wrap, que é o charutinho. É, acessórios para facilitar o sono do bebê. É, nós pegamos aqui e consolidamos todas as técnicas nesse ensaio, onde a Kate pegou o bebê acordado, colocou ele em poucos minutos para dormir e colocou ele na pose. Né? Como lidar com bebês difíceis. Qual, é, Quando é melhor marcar o um ensaio, né? Como receber os pais no estúdio, tudo isso tem a ver com método, porque você tem que saber tirar a ansiedade dos pais para fotografar, entendeu? Quais as perguntas fazer para a mãe no ensaio? Como colocar o newborn na pose sem acordar? Então aqui a gente mostra para vocês a fórmula final do método de volta ao útero. Vocês vão participar do grupo privado do Facebook, né? Vão aqui ter também é, sete fatores. Ó, oh, tá vendo? E aqui a gente preparou uma playlist, né? De... É, para você iniciar na fotografia newborn, né? Que é 10 dicas de como começar na fotografia newborn. É, nossa, e não dá para colocar todos. playlists de posicionamento, entendeu? Que são todos bônus que a gente pegou no nosso canal no YouTube e deixou tudo... Playlist de chupeta, de cenários, de equipamentos... De ângulos, de iluminação, tá? E é claro, um certificado de conclusão de curso para quem terminar aqui, tá? E obviamente também tem a coleção. Eu vou logar aqui para vocês verem. E tem aqui também, vocês vão receber esse acesso. E tem aqui também o curso. Opa, não é o soninho de bebê que eu quero. Ah, ele está trocado aqui. Então, entrou aqui, olha, o cheirinho de bebê. Na verdade, vocês vão conseguir é, um acesso a, a essa área de alunos com todo esse conteúdo. Um acesso só com todos os conteúdos. A, a gente fez um combo, nós juntamos, tá? Então, eu ensino para vocês em 10 passos simples, tá? É, tudo o que você precisa para instalar os presets, para você usar os presets, que são, é, ó, deixa eu pegar aqui o passo 10, que eu acho que é o tratamento de imagem, né? Ó. Beleza, eu devia vir aqui. Enquanto isso, pessoal, vai fazendo pergunta. Vai fazendo pergunta aqui, tá? Ó, eu ensino para vocês a fazer aí o tratamento das imagens, né? É, especificamente de newborn. para você que adquirir o, o combo dentro do grupo VIP vai vir todo esse material, né? E, e vocês vão baixar aqui os presets e pincéis, né? Não sei se você sabe, mas os presets, eles agilizam, né? o seu fluxo de trabalho deixo, tira, é, fazendo correção de cores deixando a foto mais bonita deixando a foto é, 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 pronta para você entregar para o cliente em um só clique né em um só clique e vai ter lives aqui né, nessa semana que eu vou falar disso e obviamente dentro deles ainda tem mais bônus e dentro do, do combo né é, tipo ó, por exemplo se você deixa eu mostrar aqui ó, beleza desse chegou e clicou aqui no link. Você vai entrar aqui, olha só, no grupo do WhatsApp, que é esse grupo aqui. Você vem aqui, olha, e entra, tá? E entra. E entra aqui no grupo do WhatsApp. Enfim, tá? E aí você já, já entra e, e, e aproveita tudo que a gente tem a oferecer aqui do, no grupo do WhatsApp, tá? É, deixa eu ver se tem mais perguntas. É que aqui, olha, a, a, mas aqui aparece atualizado, aí tem o um delay. Ó, vou fazer... Aqui tem mais perguntas, né? Não, não é só vídeo. pergunta não? não tem. Ah, tá igual? Ah, então, presta aqui. Vamos lá, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. É... A Laura, faço parte do curso Soninho, mas tem diferença dele para o cheirinho? Sim, Laura. O Soninho de Bebê é para acalmar o bebê e colocar ele na pose. Acalmar em poucos minutos. O Soninho de Bebê é um curso online que te ensina essas técnicas, tá? Com o método de volta ao útero, que a gente vai te ensinar a remeter o bebê ao estado intrauterino, a gente vai ensinar tudo sobre fisiologia do bebê, anatomia do bebê, tudo que pode te ajudar a manter um bebê calminho e tranquilo durante a sessão e com isso agilizar o teu fluxo de trabalho. Porque você tendo a conseguindo acalmar e manter o bebê é, dormindo rapidamente, você consegue render mais o teu ensaio, fazer mais poses, render mais fotos, tá? Então ele é um curso que te prepara para fotografia newborn, que te dá toda a base sobre o bebê, tá? E já o cheirinho de bebê, que é outra coisa, ele não o cheirinho de bebê ele não é um curso, ele é uma coleção de presets e pincéis para Lightroom. Mas que o Gustavo dá de bônus no curso, que ele vai te ensinar a usar esses presets, esses pincéis Meu, da forma correta. Faz assim, é, Laura, mesmo você tendo o soninho de bebê, vai valer a pena você fazer parte a, do combo. Fazer parte do combo porque lá lá, a único local onde a gente vai dar esses bônus vai ser dentro do grupo VIP para quem adquiriu o combo fotógrafo. em nenhum lugar, você não vai conseguir encontrar no nosso site o, o combo fotografia newborn. Não vai. É só aqui. É só aqui no e grupo No combo, Beep. além, ó, olha que legal. No combo, além de você ter todos os bônus normais do curso Soninho de Bebê, mais todos os bônus normais do cheirinho de Bebê, a gente criou um leque de bônus extras só para quem adquire o combo. E, gente, vai por mim, acredite, o preço vai ser incrível. Vocês não vão acreditar. Então, realmente vale a pena estar Sabe, dentro do grupo VIP para saber, saber disso. A gente acredita que o mercado de fotografia newmore, newborn ele demanda de melhores profissionais. E muitos profissionais esbarram em entrar da forma correta na fotografia newborn por causa de questões financeiras. E a gente quer ajudar. Mas em nenhum outro lugar você vai conseguir. É só agora nessa, na, no Black Friday. Ah, Gustavo, mas eu estou vendo esse vídeo aqui, não é mais Black Friday, não sei depois você entra ali e entra na lista de espera caso a gente abra mais uma vez esse grupo dificilmente a gente vai abrir caso a gente abra mais uma vez esse grupo VIP e, e talvez a gente quando. abra no futuro mas não por esse valor tá esse valor de agora é um valor exclusivo para Black Friday é um valor que realmente a gente é. não tem como fazer continuar fazendo no futuro e é para uma turma pequena são poucos alunos então realmente por isso que é só para quem está no grupo VIP vai ficar sabendo dessa condição especial tá a Laura falou mas quem já tem o curso soninho o valor e o valor do cheirinho vai ser abatido ou vai comprar tipo duas vezes o mesmo curso. Laura, faz o seguinte, entra no grupo VIP e você faz essas perguntas lá dentro do grupo VIP. Tá legal? Me deixa saber se você conseguiu entrou, entrar no grupo VIP e, e está tudo certo. Eu vou, eu vou colocar o link mais uma vez aqui para quem tá aqui. Pessoal, vocês têm mais perguntas? Aproveita que eu e a Kátia, a gente tá dando uma mentoria aqui para vocês gratuita, tá? De fotografia básica, fotografia básica. Agora o tema é esse, que a gente está nessa live, mas já convidando o pessoal aí para a próxima live das 13 horas, que o Gustavo vai falar um pouquinho mais aprofundado sobre edição, né, de fotografia newborn, é. trabalhando essas fotos no Lightroom. Né? Eu vou trabalhar essas fotos no Lightroom, então quem está aqui agora, né, quem está vendo esse, essa live, é, logo mais às 13 horas vai ter uma outra live depois às 20 horas outra live de amanhã também vai ter mais três, então aproveita, gente, para porque a gente tá muito bonzinho e também para entrar aí no grupo VIP. Fechou? Fechou. Fechou, gente. Então tá, ó. o é, que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou colocar, vou, a gente vai se despedir e eu vou deixar aqui no finalzinho para você ver mais uma vez o teaser de como que é, como que é a gente trabalhando, como que é tudo. Antes, toda hora que eu, dou, que eu dou tchau, aparece alguém fazendo pergunta e eu fico muito feliz com isso também. Não tem problema, não, tá? Vamos lá. Aqui, ó. A Franciele. Oi, sou de Curitiba. Beleza, Franciele? Chegou a hora. Quero muito fazer o curso. Franciele, hum. você disse tudo. Se você estava esperando o momento certo, esse é o momento, tá? Essa é a época de Black Friday. Então, coloquei o link aqui, já entra lá e todo mundo que for entrando ele vai saber do, melhor do que, que se trata como que vai ser conduzido não é um grupo chato de ficar dando bom dia vai ser específico para as dúvidas do combo fotografia newborn que nós vamos dar E legal? presentinhos surpresas durante o dia a gente vai dando várias dicas e soltando algumas surpresas fora pra que você. fora <laughs> que logo depois aqui da live a gente já vai soltar o e-book né do do como como, é, enrolar, o bebê como enrolar o bebê no rap né? então gente... já entra lá no grupo ah mulher né? é ó e o Dan falou às 13 horas estarei de volta então Espero poder fazer este curso. Espero que seja um Black Friday mesmo. Ah, Dan, você não perde por esperar. Entra lá que você vai ver o que é Black Friday, tá bom? A Laura. É, porque tem uns que vendem pela metade do dobro, né? Daí não é Black Friday, mas no nosso caso não tem dessa não. Vocês vão ver, ó. Quem já acompanha, quem já acompanha a gente há um bom tempo sabe que os sabe. preços que estão no nosso site hoje já são praticados há muito, muito tempo. tempo. Inclusive não foram atualizados há mais de ano. Então já tem, acho que, uns dois, acho que uns dois anos pelo menos que a gente pratica esses preços que estão no site hoje. E a promoção da Black Friday realmente vai ser uma promoção, porque realmente vai ser baseado no preço que já está no site há muito tempo. Tá? Ó, Dan, pra você ver, se você for comprar agora, fora do grupo, do WhatsApp, é R$197,00 à vista. Isso que a gente vai subir esse preço, mas hoje ele é R$197,00 à vista. Hoje, né, se você for comprar. E o. É, uh, cadê? O, Tem que estudar. Estudar, deixa eu ver aqui. Ó, e o <coughs> cheirinho de bebê, olha o preço que tá. Olha o preço que tá. 297. Isso hoje. Se você for comprar, hoje, 297. Dentro do grupo, você vai ver outro valor. Dentro desse grupo VIP. E esse grupo VIP são é, janelas de oportunidade. Nós, a regra é não abrir o grupo, tá? Estamos abrindo aí para você que quer fazer parte aí é, e aproveitar essa condição única e exclusiva, tá legal? De... Vamos responder as últimas perguntas. Vamos, vamos esperar, responder as últimas, daí a gente já vai indo, porque eu já vou ter que preparar o material para a próxima live, tá? Não, já saiu. Tá nessa daqui. É... Laura, quem trabalha com luz natural no Newborn precisa de luz contínua ou flash para auxílio? Laura é não necessariamente, não precisa não e às vezes te falar a verdade não é legal é melhor ou um ou outro. Se você usar a, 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 você for fotografar na luz natural e colocar uma luz contínua, a frequência da luz e a emissão de, de uh, o índice de reprodução de cor né? E a, e, a, e a emissão de radiação do, da luz natural e a luz contínua elas são diferentes, então vai dar diferença de coloração o flash também, então é melhor você não usar, tá? não usar os dois agora, vamos supor que você está fotografando na luz natural é, você não fez o a, você já fez o curso de bebê, mas tem pessoas que não fizeram o curso de soninho de bebê não sabe acalmar o bebê, já vai dar 5 horas da tarde e não rendeu foto nenhuma, porque não entende, não sabe do método de volta a outro. Você quer saber? Tem o link aqui para o grupo VIP. Mas beleza, daí a pessoa está lá e não fez isso. Aí a única maneira é ligar uma luz de auxílio. Caso você já não tenha luz natural disponível. Mas se a luz natural tiver boa, que nem essa que está entrando aqui, não precisa. E não é bom. É... A Miss Lane, comprei um softbox. Qual a melhor posição no estúdio? E esse tema de iluminação, nós temos uma live eu fiz uma live falando detalhes de como posicionar o softbox que é a iluminação a direção da luz tá numa live que eu fiz numa aula especial dentro do soninho de bebê então ah. esse tipo de conteúdo são para os nossos alunos fechou é, e também e pena que não está muito no, nossa, no nosso tema entendeu a gente está mais na fotografia básica mas corre lá no grupo VIP faz essa pergunta lá porque quem é VIP merece essa resposta é, Micaela, fotografei um bebê da minha prima e ele não quis dormir. Foi muito difícil. É, Micaela, as as mães que vêm fotografar aqui no estúdio querem levar a Katy embora para de madrugada ficar com os, acalmar os bebês, porque a Katy encanta os bebês. E é isso que a gente ensina a fazer no curso Soninho de Sem Bebê. Sem segredo nenhum, tá? Segredo. Então realmente o curso é muito transparente. São técnicas que a gente usa há mais de sete anos. Então, técnicas provadas e comprovadas e que funcionam, tá? Então, a gente conseguiu reduzir nossos ensaios, que levavam em média no começo seis horas, acreditem, a gente chegou a levar até oito horas para fazer o ensaio. Fomos reduzindo para seis horas, quatro horas e hoje o nosso ensaio a gente faz é, a parte fotografando e no máximo duas horas. Então, é, com essa, usando as técnicas certas, você reduz drasticamente aí, o, o tempo de sessão. E mantendo o bebê tranquilo. E, e sabe o que, que é legal disso? A mãe sai daqui feliz porque ela fica encantada como que o bebê conseguiu ficar tão calminho durante a sessão. Tem mãe que fala: Ah, ele não vai deixar fazer foto nenhuma, porque eu não posso pôr o bebê no trocador, trocar a fralda, tirar a roupinha que ele faz escândalo. E quando a mãe chega aqui e vê que eu consigo trocar o bebê, tirar a roupinha, pôr na pose, fazer tudo isso sem o bebê chorar, ela fica de boca aberta. E, mas eu vou te ensinar todos esses segredos dentro do curso. Ah, moleque, é, é demais <laughs> esse curso! Ó... O Beto, o Beto perguntou aqui no Instagram, é, Beto, é o seguinte, você tem que clicar aqui, olha, no, no link da bio e ir aqui pro YouTube que a gente está ao vivo agora, mas como a gente já tá terminando a live, eu vou te responder, a melhor época para fotografar o newborn é de 5 a 15 dias, É, esse é uma janela usual, assim, no mundo da fotografia newborn, mas... Nós gostamos aí entre 6 e 12 dias, acho que pra, pra gente assim é o melhor, mas de 5 a 10, de 5 a 15 também dá. E é diferente, pô, esses dias a gente fotografou um bebê de 4, de 4 dias, há uns meses, anos atrás, a gente fotografou um bebê de 25 dias. Que a gente 30 dias? De, né? o de 25 dias a gente fez a pose do sapinho, a gente fez tudo. E, e ficou melhor do que esse de 4 que a gente fez. Então, mas uma média é de 5 a 15 dias. É. Hum, eu falei Marilise, desculpa, é Marislene. Ai Marislene, desculpa, eu, eu sou campeão em trocar os nomes, cara. É. Isso aqui que é. Essa pergunta já tem? O que, que é novo aqui? A ah, galera vê que a gente vai embora e começa a perguntar, né? Muito bonito vocês, né? Qual que foi a última aqui? Ah, a Jana falou que ainda não iniciou no newborn, que ela tem um bebê pequenininho de oito meses, que não deixa fazer nada. Eu sei bem como é, Jana. <risos> <risos> Você vai precisar de uma ajudante aí, claro, pra, pra Jana, ficar com o seu bebezinho. Pega uma ajudante, meu. É, não tem como. No nosso caso era a avó, era de, tinha de tudo. Mas ela já tá fazendo legal, gente. Você já tá treinando com o seu próprio bebezinho, testando a luz, né? Ela falou que tá testando as sombrinhas de luz contínua. É isso mesmo, porque a luz, é, não importa se o bebê é recém-nascido ou bebê grande, você já consegue testar a direção da luz e, e já ir treinando pelo menos essa parte da luz, né? Legal. Fechou? É... Fechou, pessoal? Fechou. A gente continua a nossa conversa lá no grupo VIP do WhatsApp. Isso. Vou... A gente te espera lá. A gente vou... Então, ah, ah, Gustavo, mas onde é que é o grupo VIP? Putz, eu vou falar mais uma vez, tá? Ó, tá aqui, ó. Pra quem tá vindo depois no vídeo, tá aqui na descrição do vídeo, logo aqui embaixo, tá? Ó, e a gente sempre fala o seguinte, ó. A gente sempre fala algumas coisinhas antes de ir embora, tá? Que é o seguinte. Vamos lá, vamos lá. Vamos colocar a verdade aqui. Vou falar uma coisa para vocês. Se fosse fácil, todo mundo faria. Sabe por que, é que muita gente entra na fotografia e não vai depois sai porque acha que é molinho, acha que é mamata, acha que tudo vem do céu. Não é. Tal como qualquer outro trabalho, você precisa de muito estudo e dedicação. Nós estamos dando a oportunidade única e exclusiva para você estudar. E junto com a gente você vai conseguir essa dedicação e esses conhecimentos que você precisa, tá? Então, se fosse fácil, todo mundo faria. Ah, Gustavo, mas eu tô cansado, não tô, não, tá difícil e tal. Meu, o sucesso vai te exigir mais. Não tem por onde ir, não tem por onde correr. E ainda no começo é um pouco difícil. Mas relaxa, depois melhora, depois fica fácil. Pra, pra gente, agora tá muito fácil fotografar. A gente pega um bebê, mesmo dos mais difíceis, e a gente não reagindo no ensaio, a gente não, não sofre, a gente já tá com a mentalidade é correta para os bebês, para fotografar os bebês. Vários motivos. Primeiro, os bem mais de 400 bebês que já fotografamos, a Kátia já fotografou. Sei lá, deve estar indo já para perto de 500. E fora isso, o que a gente estuda, o que a gente aprende. Tá? isso daí a gente vai passar para vocês fechou então essa que é a ideia e, e essa felicidade de falar para vocês essas palavras não tem preço tá quer falar alguma coisa para finalizar quero falar que a gente está esperando você você lá no grupo VIP porque a gente quer realmente gerar essa transformação na sua vida a gente quer que aquilo que hoje parece tão difícil para você se torne fácil e é isso que a gente quer fazer pegar na sua mão e fazer tudo ficar bem fácil então, é, como a gente fala, né? Meu nome é Gustavo Souza. Meu é Kátia Hilli. Fica com a gente. Espero vocês nas próximas lives e o mais importante, dentro do Grupo VIP. Tchau, tchau. Tchau. Siga o seu coração. Aê! <laughs>